Uau! Quem são? Garoto, essa é a runa de Jotunheim? É sim. E olha só. Estamos do outro lado da porta. A porta de ponta cabeça. O que tá pensando? Pra trás. Tá bom. Tá se mexendo. Tá mexendo? Tudo. Extraordinário! A sala inteira foi feita em um tipo de eixo. Tem correntes dos dois lados. Sem elas... Podemos virar o templo. Legal! Como é que é? Opa! O que está acontecendo? Tá. Acho que elas não vão atacar. Quer que eu leia essa? Garoto, das estátuas. Tô vendo. Significa vazio. Que sinistro. Vai, pode ler. Antes do início, depois do fim. Nada no meio, nada em mim. Alfder. Tem certeza de que virar o templo é o único jeito de alcançar sei lá o quê? Você disse que teria um caminho. O templo pode ser virado. Portanto, vamos virar o templo. A lógica é incontestável.